episódio terminou assim, bem no meio da trilha do Pico do Pão de Açúcar, que é o ponto mais famoso do Saco do Mamanguá. Quando eu digo que é íngreme, não é brincadeira. Agora tá explicado porque que eu tô tão cansada. A gente subiu até o céu. Sério, isso é real, isso aqui. É muito alto. Chegamos aqui em cima! Chegamos! Yes! Oh, a subida foi puxada, hein? Mas valeu a pena. É bem íngreme. Tem hora que você vai assim, abrindo o mato, as pernas trabalhando. Como você acha, né? Tá chegando. Pressa. É, você pensa que tá chegando. Olha ali, tá chegando. Aí você passou ali, começa o caminho como se fosse o início da trilha. É longo, mas muito. Nossa, vale e muito a um pena. Um calor. Mas aqui, ó. Olha onde chegamos! Imagina assim, você vê um mapa de cima, né? Exatamente um mapa, assim, dá pra ver tudo. Dá pra ver de onde a gente saiu ontem lá de Paraty. A gente veio até aqui, ó, a Ilha dos Cocos. Dormimos ali e hoje a gente tá com um barco aqui ancorado. Nossa, é fantástico essa vista. Sensacional! É, pra quem não tem drone, só escalando montanha mesmo, né? Pra ter uma vista aérea panorâmica que nem essa. Mas ó, vale muito a pena o cansaço todo da subida. Se você chega aqui, você é premiado e com certeza acho que esse é o pico do nosso 2018. Nossa! Com certeza, olha que 2019 comece assim. Traga um protetor solar, traga um repelente, traga um lanchinho, muita água para essa subida, mas vale a pena. Vamos continuar explorando aqui, vamos tirar umas fotos, fazer uns timelapses para mostrar o máximo que a gente puder compartilhar com vocês isso aqui, porque não tem palavras para explicar esse lugar. É lindo demais!
acordamos com o sol nascendo entre as montanhas, uma vista linda. E a gente mal podia acreditar que no dia anterior a gente subiu até a pontinha daquele pico. O Michel mergulhou com arpão, conseguiu pescar, a gente almoçou e depois seguimos viagem à vela para nossa próxima parada. E aí, estamos aqui na Ilha Comprida. Faz... Foi, qual é a graça? Na Ilha Comprida? Bem comprida. Não é muito comprida, não. Então, faz tempo que a gente está querendo parar aqui com o barco, mas sempre está lotado, porque aqui é um dos pontos de parada das escunas. Aí elas sempre param aqui e aí fica horrível para parar, porque as escunas não tem muito problema de chegar bem perto de você. Então a gente nunca para. Eu já tinha mergulhado aqui uma vez com cilindro. Foi muito legal, muito interessante. Realmente, a vida marinha aqui é muito boa. Mas hoje, como a gente estava passando aqui, não tinha ninguém. A gente decidiu ancorar e dar uma explorada hoje aqui, né? É, foi só parar que já chegou uma lanchinha, mas... É, mas é uma lanchinha, não tem problema, a gente divide o espaço. Hey, pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. Hoje tá muito quente, só dentro da água pra aguentar. Pois é. Tá. Mas aqui tá uma delícia. E a gente tem que voltar, a gente tem charter depois de amanhã, a gente tem que limpar o barco. Temos que terminar o vídeo. Terminar o vídeo. É. Ai. Vamos lá. Eu não quero sair daqui. Pois é, né? Eu ainda tenho que lidar com uma doidinha dessas. Bom, então hoje a gente vai tentar sair da âncora aqui sem motor, só na vela. Hoje tá certinho, tem um pouquinho de vento, um ventinho legal, não tem muita gente em volta. Vai dar pra gente treinar essa manobra. Um pouquinho de vento. Ok. Vamos lá. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. Hey little lady, said you feel the same. But I don't believe a word you say, cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay, no, no, no. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Oh, 100%, hein? Problems I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. Give a damn.
know, now you know it. Olha esse silêncio. Não dá pra ouvir nada, é incrível. Uhul! Vamos curtir um pouquinho esse pôr do sol e aí se vê semana que vem. Pois é, não esquece de se inscrever no canal, dá um likezinho no vídeo se você gostou, vem fazer a trilha do Mamanguá e segue a gente no Instagram e no Facebook também, hein? Isso. Valeu, tchau, tchau.